Oi, pessoal. Hoje eu quero refletir junto com vocês sobre a história do Lobo de Gúbio. Em um primeiro olhar, nós enxergamos a interação e a troca benéfica entre Francisco e os animais, até mesmo com aqueles mais ferozes, e o resultado que nos traz a ação do amor sincero e incondicional por todas as criaturas. Mas depois que terminei de ler o livro Retorno ao Evangelho de Eloy Leclerc e voltei a ler a história do Lobo de Gúbio, fui ver a história com outros olhos. E se todo esse conto fosse simplesmente uma parábola? Eloy nos diz assim: no tempo de Francisco, diz a lenda, apareceu no condado de Gúbio um lobo enorme, terrível e feroz, que não somente devorava animais, mas também homens, de sorte que toda a gente vivia apavorada. Hoje, estamos em condições de identificar melhor esse lobo. É o lobo de todos os tempos, que não vagueia pelos bosques, mas se esconde em cada um de nós e em cada grupo humano, pronto a despedaçar e a devorar. Quem nos livrará hoje desse lobo? Esse libertador será, em verdade, um homem do século futuro. Tal como Francisco de Assis, avançará impávido pelos caminhos da história, será acompanhado por milhares de irmãos e, a encerrar o cortejo, caminhará livre e sem medo, o grande lobo amansado. Depois disso, ao observar a história do Lobo de Gúbio, vamos perceber qual é o papel de Francisco nesse contexto. Ele é o mediador, o pacificador dos conflitos interiores de cada um de nós. Ele é também o fiador de todo esse processo. Ele garante pelo compromisso assumido, nos fazendo renunciar à lei do mais forte para implantar um regime de colaboração e justiça, e promete que desta forma nunca nos faltará o necessário para vivermos na abundância, porque Ele está ali diante de nós em nome do Cristo. Ou seja, nos pacifica com nós mesmos, com o nosso próximo e, por fim, nos pacifica com Deus, nos garantindo uma vida abundante de amor, que é o alimento que todos nós necessitamos para podermos viver uma vida plena e harmônica. O lobo, ou a parte que existe em nós, que quer viver em constante luta separatista contra o próximo, não resiste ao magnetismo do amor, que traz o coração de Francisco, se materializando nas ondas vibratórias da sua voz, e amansa os ânimos, fazendo-nos desejar, enfim, a paz que traz Francisco. E mais, Francisco não pede para que seja destruída essa parte de luta, mas que seja acolhida e transformada através da pacificação. Não existe nada de mais irresistível do que a força do amor que busca a paz entre todos os seres da criação. Em outro momento, eu li sempre no livro de Eloy que evangelizar é, antes de mais nada, anunciar a paz, a grande paz messiânica que reconcilia os homens com Deus e deve também reconciliá-los uns com os outros, melhorando as relações entre eles, libertando-os de qualquer forma de opressão. E o que é que Francisco faz neste episódio do Lobo de Gúbio, senão exatamente colocar em prática a evangelização entre os povos?
Ele, dessa forma, nos reconcilia com a nossa essência divina e, a partir deste momento, podemos viver em paz e serenidade com a sociedade completamente reestruturada, a tal ponto que ninguém vai querer romper o elo de ligação iniciado para poder continuar respirando o cheiro das flores do Evangelho trazidas pelo nosso querido e doce Sol de Assis. Bom, pessoal, vos deixo imersos nas minhas reflexões, esperando que também surjam em vocês novas ideias. Ficaria muito feliz de poder ouvir também as reflexões de vocês. Eu espero todos vocês no próximo episódio. Paz e bem a todos.